vou contar pra todos a história de um rapaz que tinha muito tempo a fama de ser mal. Seu nome era temido, sabia tirar bem. Seu gênio violento jamais gostou de alguém. E ninguém jamais viveu pra dizer que o contrário, sem depois morrer. Nos duelos nem piscava, no gatilho ele era o tal. Todos que o desafiavam tinham seu final. Mas eis que numa tarde alguém apareceu. Com ele quis lutar e o mundo até tremeu. Marcaram numa esquina antes do pôr do sol. E todos já sabiam que um ia morrer. Nesse dia, porém, o homem mal tremeu. Logo entrou num bar e no bar bebeu. Ninguém tinha visto ainda ele em tal situação, mas somente ele sabia qual era a razão. Chegando então a hora do outro encontrar, chegando na esquina parou para olhar. O outro estava firme com a arma na mão, fazia grande alarde fazendo sensação. O homem mau então quis logo matar, e no valentão quis logo atirar. E depois de um tiroteio todo mundo estremeceu, quando um grito se ouviu, o homem mau morreu. Essa é a história de um homem mau.